E aí, minha galera? Galera, estamos de volta com vocês, galera. E agora, galera, nós estamos aqui descendo a ladeirona para chegar ali no Najá, do lado de cá do rio Grajaú. Nós estamos chegando aqui já na Itaipava, galera. A Itaipava daqui a gente já vê ela lá, ó. Lá na frente, acolá, a gente já vê a Itaipava do Grajaú. Lá na frente, lá em cima na serra, lá tá lá, o Najazinho tá ali. E aí, ó. Não dá pra ver não, é pra acolá. Não, é pelo lado de lá. É longe. Não, lá na frente é que sobe, lá na ponte. É. Aí, galera, nós estamos descendo aqui o ladeirão. Esse ladeirão aqui é pesado. É, ladeirão desse aqui estando molhado por causa desse ele. Ah, minha amiga, aqui é ruim, viu? Tem que descer só nas manhas. Já subiu o carro aqui. No dia que nós viemos, vinha uma Hilux aqui. Subindo aqui. O cabo subiu nela aí. Foi, disse que ia pra casa. Chegou ali em cima, eu procurei. Falou até pra casa do nome da pessoa que ele ia ali pro rumo de cima ali. E subiu e parece que já voltou de novo. É, com certeza. E nós vamos descendo aqui de boa. Vamos essas bolsas aqui na Jurema. Afirmou a Jurema demais. Ficou firmadinha mesmo. Chega a tá boa de pilotar, viu? Parece que o pneu grudou mais no chão. E aí nós descemos o ladeirão. Agora bem aqui na frente é o Najazinho, que nem eles diz. Aqui na frente. Ui, é o Najazinho. A moto pegou uma areinha ali, queria rodar. O rumo da moto. O rumo da moto deles ali. E aí, ó. Beleza, os meninos parece que estão banhando acolá naquela passagem d'água acolá. Essa galera é um sucesso. Galera boa do Cabandá, mas eles são bons é de latinha. Agora de latinha. Eita, mas são respeitados na latinha. Ele não gosta não de uma latinha. Estando bem friinho assim, geladinha. Eita, eles acham ruim. Esse aqui foi banhar mesmo. Esse aí, na viagem que nós viemos pra Taipava, ele sofreu demais na volta. Muito ressacado, onde chegava nas sombras, era se deitando. Não quis comer, merendar de manhã. Eita, rapaz, e ontem ele ele bebeu assim só até umas horas aí. Acho que ele lembrou daquele sufoco que ele passou na viagem na trilha da Itaipava. Aí, galera, aqui nós vamos passando no Najazinho aqui. Essas casas aqui é um povoado aqui por nome Najá. Pois é, aí o Matheus se lembrou daquele dia quando ele da trilha da Taipava. Aí ele parou cedo, amanheceu o dia bom. É, foi bom demais. É.
Ele subiu só em cima da moto branca aqui, aí tirou logo pro outro lado. Aqui é o Najazinho. Estando aqui no Najá, estamos ali na Taipava. Já que nós chega ali na cabeceira da ponte ali, ponte do Grajaúzão, do rio Grajaúzão, aí nós atravessa lá pro outro lado. E o celular já pegou sinal aqui de internet da. De sinal aqui já, que o bicho já tá apitando aqui. Tá só apitando aqui no meu bolso, dali da Taipava. Pois é, galera, estamos voltando ali da Siquel. É da meia-dia à tarde já, já é bem 1h30 para 2 horas. E estamos voltando ali da Siquel. Fomos lá para sábado, sexta-feira. E aí, galera? Aqui, ó. É. Galera, e a turma tá tomando um banho aqui no Rio Grajaú. Estão pulando aqui de cima da ponte. E aí? Beleza? Todo mundo banhando aqui de boa, é bom demais. Aproveita o rio aí para refrescar. Num solzão desse é bom demais. Dá uma refrescadazinha aí no Grajaú. No rio Grajaú. E os meninos, eu acho que essa hora eles já estão tomando uma geladinha lá no. Lá no Eude, mais a Luísa. A vargem aqui do Grajaúzão aí, meu amigo. Aí, nessas vargens assim, quando a parte tá ali, aí pode cair de malhadeira aí dentro dessas águas aí, que é peixe demais. Aquela parte lá do rio. Aí pode cair de malhadeira, que é peixe, viu? Pois é, galera. Valeu aí. Mostramos a ladeirona ali de descida ali. Já estamos dentro praticamente da cidade de Itaipava do Grajaú. Já já a gente volta. Valeu.